Fala pessoal, tudo bem com vocês aí? Espero que estejam todos bem aí nas suas casas. Bem-vindos a mais um episódio aqui do X-Lab ao vivo para a gente conversar sobre temas diversos do design. Assim, eu tenho feito episódios praticamente todos os dias, não, todos os dias nas últimas 2 semanas, né? Essa terceira semana de conteúdos diários, assim, uma forma, primeiro de encontrar vocês aí, né, que me seguem, o que é muito legal sempre, assim. A gente se falar, né? Depois, para a gente aprender coisas novas, também para falar com outras pessoas que estão em situações parecidas com a nossa, assim, né? Em casa e lidando com essa situação. Mas, acima de tudo, esse momento aqui é para a gente esquecer disso e falar sobre coisas que a gente gosta, como design, desenvolvimento de produtos digitais. Como as pessoas modelam esses produtos digitais, isso eu acho que é muito legal e essencial. Eu, um tempo atrás, há um, digamos, talvez 1 ano atrás, eu fiz um episódio sobre ideias, né? Como as pessoas tinham ideias e elas achavam que isso era suficiente para criar um produto digital, quando na verdade não é, né? Existe uma grande jornada entre uma ideia e um produto se tornar realidade, um produto se tornar navegável por outras pessoas, né? E isso acontece com muita frequência, assim. As pessoas mandam, inclusive, ideias para mim até hoje, assim: "Ei, você lembra desse? Eu tive aqui uma ideia fantástica, vai substituir o Facebook. Olha só essa ideia, o que é que você acha, tal?" Gente, ideias, elas acontecem, elas existem, assim, em grande número. Agora, algumas ideias elas progridem. Por que elas progridem? Por que elas viram produtos, né? E o que é que acontece? É sobre isso que a gente vai falar aqui, tá? É sobre essa jornada que a gente vai falar aqui. E eu comecei a pensar sobre isso desde que eu fiz esse episódio aqui, esse episódio, né, que eu fiz há 1 ano atrás, aqui mais ou menos no UX Lab, e como as pessoas, mesmo depois de eu ter explicado, elas seguem achando que as ideias são suficientes. Poxa, eu queria então falar mais sobre isso. Falar mais que a ideia não é suficiente, embora seja muito legal ter ideia e tal, a ideia é um primeiro passo. Muitas vezes, talvez o menor dos passos, né? O primeirinho passo mesmo. Então, gente, para começarmos a falar sobre isso, eu queria apresentar aqui o meu convidado de hoje. Ele é o Diego Moraes, ele é design lead e cofundador da Dentro da História. Dentro da História é uma startup, vocês vão conhecer mais, inclusive. E é uma das startups que estão transformando a educação no Brasil. Além de atuar como professor e Product Mobile Application na EBAC, Escola Britânica de Artes Criativas, já realizou projetos estratégicos para Samsung, Bradesco Home Broker, iFood, e teve projetos reconhecidos como inovadores pelo Facebook e pela Apple. Então, deixa eu chamá-lo aqui. Bem-vindo, Diego. Bem-vindo ao X-Lab. Fala, Andrei, tudo bem? Boa tarde aí. Obrigado por me receber. Tudo bem? Tudo bem? Espera aí só 1 minuto, deixa eu recuperar seu áudio. Tá me ouvindo? Ele saiu aqui deu por algum motivo. Alô, tá me ouvindo? Eu te ouço bem, você me ouve? Eu não estou ouvindo você. Agora eu estou ouvindo você. Muito Ah, bem. E legal. aí, como é que você está? Eu tô bem, é estranho. Geralmente eu assisto as pessoas por aqui, agora sou eu que tô aqui do seu lado. Vai ser engraçado, vai ser bom esse bate-papo aí. Nossa, vai ser incrível, Diego. Como eu falei, né? Você acompanhou aí, né, essa introdução, eu falando de como as pessoas têm ideias, elas acham que isso é suficiente, né, Diego? Você se depara com isso também? Eu acho que é muito comum, né? Eu costumo participar de startup weekends também aqui na região de Campinas. Enfim, geralmente as pessoas chegam lá com as ideias. E aí, durante o processo, né, faz um processo do Zero to Hero lá dentro do programa do Startup Weekend também. E as próprias pessoas que chegam com as ideias, muitas das vezes elas se frustram com a dificuldade que vão ter para conseguir construir aquilo. E outras pessoas do grupo tentam puxá-la para cima, né, para colocar o negócio em pé. Mas eu acho que a execução aí é o que faz bastante diferença nas ideias. Entender, né, qual profundo é cada uma dessas ideias aí faz bastante diferença. Sim, nossa, total, total. Realmente, nesse vídeo que eu falei, eu recebo muitas ideias, assim, as pessoas comentam até hoje, assim, sobre essas ideias. Eu não sei se eu não me expliquei bem, falando, poxa, a ideia é legal, mas é o primeiro passo. E aí, Diego, vai ser muito legal falar com você. Deixa eu até mostrar aqui para vocês.
que minha irmã mandou para minhas filhas, né, o produto que vocês trabalham aí, né? É, que legal. Aqui, né, tá aqui para uma. Essa aqui foi para a Anitta, essa aqui para a Mora. Né? Enfim, ela construiu a personagem assim, olhando referências de fotos, inclusive a roupinha, muito parecida, sabe? Uma roupinha de uma das fotos que elas têm, de verdade. Então, elas adoraram, assim, essa magia, né, da criança se ver numa história é algo que, enfim, só observando a criança interagindo ali a impressão que ela tem inicial, né? É bom para a gente receber esses feedbacks, que, enfim, a gente conversa com alguns clientes, né? Mas geralmente os contatos que a gente tem são com os pais e a verdade são das crianças, né? Quando a gente recebe. Os pais, eles são os compradores ali, mas a gente faz o produto, a gente desenha as coisas para as crianças, né? A gente, sim, não tem esse contato tão frequente com elas. Só quando a gente faz algum evento físico ou outro. Mas é sempre bom recebendo esses feedbacks positivos aí, saber que está tudo encaminhando certo. Sim, poxa. Como eu falei, eles pegaram e se viram já, né? Se identificaram e depois junto dos personagens que elas acham, que elas admiram, que elas assistem, enfim, que elas seguem outras histórias, né? Então, elas ficam, assim, é uma identificação imediata, né? Assim, uma identificação emocional. E, Diego, eu queria conversar um pouco sobre o começo da história, assim, da ideia ao produto acontecendo. Porque eu acho que vocês têm uma história peculiar, né? No sentido de surgir uma ideia, mas os seus sócios, o Flávio Aguiar e o André Campeiro, eles já tinham experiência, né? Eles tinham uma agência em Campinas, né? Eu sei que você está em Campinas. E aí depois eles tiveram uma startup também chamada Weedbook, né? Sobre escrita colaborativa. Então, exatamente, eles usaram esse conhecimento e desse conhecimento surgiu a ideia, né, do dentro da história. E aí você entrou nesse momento, né, no time. Exatamente. Tá. É, eu conheci eles nessa startup, né? Eu trabalhava lá, eu era designer no Weedbook. O Weedbook, ele era como se fosse, o Mashable chamou ele de YouTube dos livros na época. Basicamente, ele era uma plataforma colaborativa que o autor coloca o livro, aí você pode comentar, fazer review, coisa do tipo lá dentro. E aí, eles conheceram muita coisa no mundo sobre esse tipo de mercado, né? E uma coisa que chamava atenção na época é que o mercado, que não só no Brasil, mas no mundo inteiro, crescia ainda de livros físicos, era um mercado de livro infantil. E, além disso, tem diversas pontas da cadeia dos livros hoje que a gente usou na construção da dentro da história, né? Então, essa parte de produção, né? Que a gente não tem estoque, né? Os livros são únicos, a gente produz e envia para as pessoas. Então, a gente não precisa mandar para um galpão, que desse galpão vai para outro galpão. Enfim, diversos aprendizados que eles tiveram, eu tive parte deles também com eles no Weedbook, serviram para a gente no início aí da dentro da história, para a gente dar o nosso start. A ideia inicial era, cara, a gente quer fazer alguma coisa no mercado editorial que seja ligada à educação e seja para criança. Então, isso era a ideia que a gente queria fazer. Uhum. Não, e essa ideia, portanto, claro, vocês começaram a planejar, né? Nossa, tivemos uma ideia, vamos fazer livros onde as crianças participam das histórias, né? Isso tem vários desdobramentos, poxa, você tem que pensar na jornada da criança, na jornada do pai ou da mãe, ou de quem está comprando para montar o livro, né? Depois, existe também uma complexidade logística por trás, né? Isso vai ser confeccionado fisicamente, vai ser embalado da forma correta, enviado para a pessoa, enfim. É um produto complexo, né? Assim, envolve uma complexidade que vai além de outros serviços aí, que talvez não tenha essa parte da logística e tal. Uhum. E uma coisa que me chama a atenção é que toda a ideia, assim, quando e eu tenho certeza que seus sócios, eles têm essa crença também, eles acreditam nisso, porque eu vi uma entrevista, eu acho que foi do Flávio, ele falando exatamente sobre isso, sobre a importância do MVP, né? De fazer um produto o mais simples possível com aquele conceito e testá-lo, né? E aí eu acho que você entrou nesse momento também para ir construindo isso em iterações, né, Diego? Exatamente. Eu acho que boa parte de quando você vai construir um produto, começar de uma ideia, sentado você na frente de um computador, você consegue descobrir muita informação relevante sobre aquilo que você está pensando em fazer. Se existe alguém no mundo fazendo, se tem algum estudo sobre aquele público que você está querendo atingir, ou se você tem alguém que você chega no LinkedIn e conversa mais aprofundado sobre as possíveis ideias que você está tendo ali, né?
E nessa fase a gente começou a descobrir algumas coisas muito ricas. Uma das coisas que chamou muita atenção na época foi que as crianças até 6 anos de idade têm sempre como referência ou herói personagens do mundo lúdico. Então a gente falou, pô, as crianças elas não admiram ainda outros adultos, nem o pai nem a mãe, elas admiram outros personagens, enfim, coisas que estão do universo, do imaginário delas ali, né? Então isso foi um dos pontos de decisão para a gente. É, outra coisa que a gente estava vendo também, vamos fazer um personagem nosso, em um momento a gente pensou, né? Mas quanto custaria isso, né? Para você ter um personagem que as pessoas gostem dele. Então, você criar hábito nas pessoas é uma coisa que custa alguns milhões, né? Para você conseguir influenciar e criar um hábito na vida das pessoas que ainda não existe. Então, dentro do universo que a gente estava pensando, quem que era a grande estrela que poderia ajudar a impulsionar a nossa ideia também, né? Foi aí, então, que a gente chegou num senso de conversar com o pessoal da Turma da Mônica, na época, que foi o primeiro livro que a gente teve no nosso portfólio. Então, teve pequeno... Foi o MVP, esse aí, né? Foi o nosso MVP. Então, a gente foi conversar com ele sobre a nossa ideia, que a gente tinha de colocar as crianças como heróis e protagonistas dentro das suas próprias histórias. Essa é a nossa essência, né? De colocar a criança como herói protagonista numa história que seja dela. Uhum. Então... eles gostaram muito na época e eles abriram uma informação para a gente. Pô, a gente já tentou algumas coisas no digital, mas a gente nunca chegou em nada que fosse do nível que a gente tem em diversas outras categorias, né? Como Turma da Mônica. E aí, aquele mesmo ano, era o aniversário de 80 anos da Maurício de Souza, e eles falaram, a gente vai ter um stand na Bienal do Livro e a gente gostou dessa coisa de uma semana depois do primeiro papo. A gente gostou dessa ideia de vocês e a gente quer falar para daqui 2 meses vocês estarem lá com a gente lançando isso na Bienal. E aí os meus sócios são caras de business, você sabe como que esses caras de negócio são, mesmo não sabendo como que vai fazer, eles falam que dá para fazer. E aí foi que ele saiu na reunião, ele falou, cara, a gente vai fazer, a gente vai conseguir e vai ser parceiro da Turma da Mônica. E aí, na época, a gente era... No time tinha eu e mais uma pessoa, né, um desenvolvedor e eu como designer. E a gente colocou o projeto em pé, cara. Foi isso. A gente teve 2 meses para desenvolver nosso MVP aí e no que a gente acreditava. Eu achei muito legal a entrevista. Mais uma vez, acho que foi o Flávio que falou, né? Que, não, primeiro a gente cria... Eu não sei exatamente as palavras, mas primeiro você vai lá, acorda, e depois você vai e faz a solução para encontrar aqui. Primeiro a provisão e depois a solução. Isso. Essa é a frase que está lá embaixo. Não, isso é totalmente a ideia por trás disso, porque, beleza, eu vi que vocês tiveram a ideia, né? Claro, uma ideia que já vinha de pessoas que tinham experiência, né, de outros negócios, isso é fundamental para conhecer os caminhos. Já tinha uma mentalidade de ter que ter um produto mínimo para ser testado, e uma outra característica que eu identifico na trajetória de vocês, assim, que pode ser vista por outras pessoas. Vocês foram buscar parceiros, né? Conversar com pessoas que já tinham uma história. E aí, ótimo, conversando lá com o Maurício de Souza, vocês acordaram, vamos estar lá na Bienal, vamos preparar tudo. Então, vocês prepararam totens, não é? Eu vou compartilhar aqui umas imagens. É, exatamente. Exemplificam isso, né? A gente foi para a Bienal, e aí a ideia era como que a gente consegue testar o nosso site, né, que vai ser, eventualmente, nossa plataforma pós-Bienal, né? Como que a gente consegue trazer ela da melhor forma possível para a gente assistir ali essas pessoas testando e a gente ver... como que está sendo a reação dos pais, a reação das crianças quando elas recebem um produto, o que a gente consegue fazer? E aí, no meio do caminho, uma das curiosidades foi que, quase em cima do evento, a gente descobriu que não tinha totem para criança, para alugar no Brasil. A gente teve que fazer esses totens de madeira mesmo. Aí ele tinha um ajuste na perna, até de 3 alturas, né? Que se o pai quisesse criar, ele criava. Se a criança quisesse criar, ela criava. Enfim, aí a gente trouxe uma versão reduzida do site ali, que ela escolhia a história... E aí a criança se montava ali dentro, né, com as características físicas dela, como que ela era, via um previewzinho do livro, fazia a compra ali, e a gente imprimia na própria Bienal, em coisa de 30 minutos a gente entregava o livro pronto para as pessoas. Então, assim, dentro da própria realidade do site, o que não acontecia, né, não acontece até hoje, e que aconteceu na Bienal, dentro dessa experiência que a gente viu acontecendo ali, é essa parte da logística, né? É o tempo de chegar até a casa da pessoa depois.
O resto ali, mais de 16 mil pessoas que testaram o produto naquele evento, a gente pôde assistir, escutar conversas e pensar em evoluções logo de cara do que podia ter acontecido ali, né? Então foi muito rico para a gente, e como início, num evento aí de 800 mil pessoas, você poder lançar um produto foi algo que fez a gente ganhar muito tempo, né? A gente, algumas coisas de correção de rota foram corrigidas logo ali. Incrível, que porque vocês estavam lá, né, acompanhando, e foi um sucesso, né? Saiu na imprensa, né, a gente estava conversando antes, vocês deram entrevista sobre isso, porque era uma ideia que estava ali acontecendo, né, em tempo real, as pessoas viam um livro ser feito ali na frente, né, entregar e já levava, né, com a criança. E como é que foi, assim, essa percepção, Diego, assim, vocês fizeram alguma métrica, ou foi só na sensibilidade mesmo, de ver as reações? Como é que vocês avaliaram, assim, esse MVP ali em tempo real? A gente teve alguns sinais positivos em pensar e tocar a empresa. Nesse momento ainda a gente atuava em outras empresas, né? Então eu ainda estava na empresa que eu trabalhava anteriormente, o André e o Flávio ainda estavam na outra empresa que era deles também, que era uma agência. E ali, nesse mês, né, que a gente lança o livro na Bienal, a gente teve o livro mais vendido na categoria infantil, infanto-juvenil. E durante o evento, as grandes casas de conteúdo e licenciamento do Brasil vieram conversar com a gente. Então, praticamente todos os personagens famosos que a gente tem no nosso portfólio hoje, a gente começou um primeiro papo na semana do nosso lançamento. Então, assim, as outras empresas grandes, gigantes, virem conversar com a gente, que era uma ideia ali, falar, cara, a gente também quer estar no portfólio de vocês. A primeira pergunta era, vocês são da Turma da Mônica ou são uma empresa à parte? Né? Eles queriam entender isso, a gente falava, não, a gente é uma startup, assim, assim, assado. Sim. Eles falavam, cara, a gente quer ter o nosso produto, os nossos personagens no portfólio de vocês também. Então, foram motivos para a gente querer continuar. E as coisas que a gente media mais na época era se as crianças, de fato, estavam se identificando com o produto, né? Que é parte importante para a gente, de ter essa paixão da criança aí depois. E aí o conceito que a gente se baseou antes de fazer o produto é na psicologia cognitiva, na parte do imprint, né? Que é a primeira paixão que uma pessoa tem quando ela passa por uma determinada situação. Então, é isso que a gente busca dentro da história, que nos primeiros momentos de leitura de uma criança, que ela crie com o nosso livro uma identidade emocional tão forte que ela leve a leitura como algo positivo para a vida dela. Então, e aqui tem, deixa eu só mostrar, o pessoal tem, as ilustrações são pré-feitas, né, mas aí é um personagem construído e encaixado aqui. Exatamente. Vocês estão ouvindo também a Mora, que tá ali chorando, e ela tá aqui na história. Como que as crianças, elas não têm comparação? Você me falou que você teve um livro mais ou menos assim, né, quando você era criança. Fala um pouco dessa história, acho que é legal. Para criar esse link emocional que você tá mencionando, né? Sim, eu tava nesse momento, né, quando eles vieram trocar ideia comigo, eu tava bem tranquilo no lugar que eu tava, principalmente em perspectiva de crescimento, enfim, eu acho que... Diego, só um momento, eu tô sem som, não sei se só sou eu, mas eu vou mudar. Voltou. Tá me ouvindo? Tô ouvindo, agora eu tô. Beleza. Eu tava trabalhando numa empresa que eu tava tranquilo na posição que eu tava, enfim, tinha perspectiva de crescimento. E aí, quando eles vieram me contar da ideia, parte do que me fez querer avançar e a gente continuar junto foi porque parte do produto que a gente construiu hoje foi de uma história que eu tive um livro, literalmente um livro, com o meu nome, que eu recebi quando eu tinha 3 anos de idade, né? Então, quando eu era pequeno, eu tinha uma tia que ela trabalhava, fazia babysitter, né, em Boston, e ela mandou um livro para mim, eu tenho ele até aqui hoje, ele fica guardadinho aqui em casa, um livro que chama Diego, que ele era de um pintor, né, do Diego Rivera, e é engraçado que eu tive diversos livros durante a minha infância, e uma das poucas memórias que eu tenho de 0 a 6 anos, que a gente carrega poucas memórias dessa faixa etária, né, é do momento que eu ganhei esse livro, de alguns momentos que eu interagi com ele ali, e, de fato, ele fez diferença para mim, né? E é muito do que a gente busca com as crianças, que elas aprendam a aprender através dos nossos livros. Então, cara, essa história foi fundamental para mim, como pessoa, a acreditar naquilo que a gente estava fazendo, né? Que parte do produto e da construção do que a gente faz é do nosso repertório, né? A gente como designer. Então, eu tinha isso no meu repertório e eu trouxe isso para a empresa também.
Sim, e engraçado você guardar esse livro, né, Diego? Assim, isso significa alguma coisa, né? Assim, do Sim, é o vínculo único que eu emocional que a tenho de gente. quando era pequeno, cara. É, o vínculo que a gente estabelece com um objeto físico, assim, quando a gente é criança. Eu lembro de uns livros que eu tinha quando eu era criança, mas eu não sei se está na casa da minha mãe, enfim, mas eu lembro perfeitamente das ilustrações, sabe? Assim, eu olhava aquilo, eu achava sensacional, e é isso mesmo. Eu acho que esse vínculo emocional é algo muito forte, né, que se estabelece e é o que guia o produto de vocês. Sim, a Tem uma gente até pergunta brinca que os nossos livros sejam o primeiro device das crianças, né? aqui. Quando eu É. falo de device, é algo de posse delas. Porque Sim. geralmente, quando elas começam a mexer em algum device digital, quando pequenas ainda, não é dela, né? Então, ela não pode levar para a escola, ela não pode levar para uma areia, numa praia, em algum lugar que ela vá sair, ela não pode levar para casa da vovó quando ela vai. Uhum. Então, ela tendo posse desse livro é algo de fato que marca, né? É, sem dúvida. E é curioso observar também os aspectos que fazem parte da jornada de vocês, ou seja, a ideia, né? A ideia embasada em experiências prévias, como os seus sócios tiveram. Depois o pensamento do design, né? Tanto é que você veio para dentro para ir aprimorando isso. O MVP, que foi, enfim, fundamental para perceber, né, a reação das pessoas e a receptividade do mercado, né, para a ideia, e os parceiros apareceram. É curioso, assim, o ritmo, né? Quando a gente pensa em MVP, talvez pense muito em Lean UX, assim, ou Lean Startup, né? Uma coisa mínima, tal, e vocês já chegaram num evento de grande porte, assim. É uma história muito legal. Tem uma pergunta aqui, Diego. Eu vou puxar aqui, que é do nosso amigo Daniel Furtado, ele está aqui acompanhando. Ó, ele como você encara concorrentes que se apoderam da ideia e posteriormente fazem algo quase igual, né? Porque isso acontece mesmo. Vocês Sim. devem estar atentos a isso, né? Sim, um dos principais pontos que a gente teve, eu acho que no começo do negócio, foi uma corrida enquanto os personagens famosos, né? Quais são os principais personagens que as crianças querem se ver dentro das histórias? Então, o primeiro ano da empresa basicamente foi dedicado a isso, né? A gente ter esses personagens dentro de casa. Eu acho que qualquer segmento e qualquer ramo, quando a gente está falando de estar no mercado digital, é factível você ter concorrente e ter outras empresas entrando no mercado. O que a gente sempre busca é sempre estar um passo à frente de alguma forma deles, né, cara? Sempre estar mudando o nosso produto. Então, quando alguém está vendo o que a gente está fazendo, a gente já tem no próximo quarter para sair uma coisa nova, enfim. A gente está sempre trazendo novas funções aí. Até o mesmo produto que a gente tinha, que era um livro personalizado, hoje ele também já é uma assinatura. Então a gente saiu de ser uma loja e agora é um clube também. Ele tem valores diferentes, tem entregáveis diferentes que chegam para as crianças também, muito mais ligado à educação do que só um presente. Então acho que é parte disso, cara. A gente encara dessa forma, que a gente sempre tá puxando quem tá vindo atrás aí. Legal, Diego. Eu tenho uma curiosidade assim, quantas pessoas tem hoje na empresa? Como é que está formado o time de vocês? A gente tem duas grandes, vamos chamar assim, de duas grandes esferas que são ligadas pelos personagens que estão no meio dessas duas esferas. Uma delas a gente chama de crescimento e marca, né, que é nosso time de marketing, de performance, e a outra parte é produto, que é onde está a parte de UX, a parte de desenvolvimento e produção e logística. Então são duas áreas, uma de crescimento e marca e uma de produto. É nessa forma que a gente divide a empresa. Hoje a gente está Sim. com um pouco mais de 20 pessoas no time. É um time bastante enxuto, na minha opinião, pelo que a gente consegue entregar e o que a gente tem de resultado. Enfim, são pessoas incríveis que trabalham com a gente, por mais que começamos lá no início, né? Eu e meus sócios, tudo, hoje boa parte do que é construído foi construído pelo time. E muito do que a gente tem de resultado é pelo que eles entregam e fazem no dia a dia, assim, cara. Eles vêm aprimorando muito a ideia inicial. Tá sendo incrível. E você, como design lead, assim, você, como é que você lida com os outros designers? Como é que acontece essa parte interna da empresa, Diego? Hoje eu estou mais numa função de operation do que de designer dentro do escritório. Pelo incrível que pareça, os front-ends eles dão conta de muita coisa que a gente tem da parte de desenvolvimento de interface. Como que a gente já tem um repertório e bastante coisa que a gente construiu,
muitas das coisas são resolvidas em bate-papo ou conversa de Slack ali, eles estão desenvolvendo as coisas novas. E aí tem pessoas de criação, designers também, no time de marketing, que sempre estão atrelando a gente ali. Então, designers mesmo, a gente tem designer de serviço, enfim, que é um cara que está dentro do marketing, mas pessoas que fazem o entregável da parte da interface, hoje ainda só tem eu no time, não tem mais ninguém, e é muito das pessoas se ajudando, cara. A gente se ajuda muito lá dentro. Então, é um time, se a gente pegar, assim, pessoas com skill de design, eu acho que a metade da empresa tem skills de design. Mas quem tem o cargo do design mais tradicional que veio do web design lá atrás, eu sou o único da empresa. Sim. Então, são skills complementares que a gente vai se ajudando dentro da empresa. E hoje, essa plataforma que vocês usam, Diego, ela foi toda montada por vocês, assim? Ela é toda montada... Toda montada por nós, toda montada pelo nosso próprio time mesmo. Sim. Então, a gente pegou numa base de um framework que tinha antigamente, enfim, era a parte do checkout, e aí toda essa parte da frente, a gente refez ela aí, principalmente a parte do clube, que é a mais nova que a gente tem, mas ele é um grande portfólio dos nossos livros aí, né? E o site foi se transformando conforme o produto foi amadurecendo também, né? Então, no começo, a gente batia muito no martelo o que é essa tal da personalização que a gente faz, né? Ah, é seu filho que vira um personagem que ele entra dentro de um livro. E aí a gente tinha um livro, aí a gente passou a ter dois livros. E aí chegou no momento que a gente tinha 20 livros que as pessoas não vinham pedir pra gente os livros que estavam lá dentro do site. Então, putz, como que as pessoas conseguem achar de uma forma mais condizente e mais rápida os livros que a gente já tem na nossa plataforma, né? Estão pedindo para a gente fazer o que a gente já tem, então a gente criou essa seção de filtros, enfim. Eu acho que se a gente recortar cada 6 meses da empresa aí, a gente tem 3 anos, ela foi um site diferente do que a gente tem hoje. Sim, e Diego, assim, pegando a sua experiência também de outros lugares que você passou, né? Por exemplo, a iFood, né? Que mais? Eu acho que foi aquele site de ingressos, qual era o nome dele que você trabalhou? Ingresso rápido. Eu trabalhava na Móvel, na verdade, e aí eu trabalhava lá numa célula de design que atendiam os produtos que eram da Hold, vamos chamar a Móvel de uma Hold, né? Sim. E aí uma das coisas que eu aprendi lá, enfim, que eu trago para dentro da história, é isso. A questão de que, em muito papo de design, até os eventos que a gente vai, né, no ILA, no ISA, aí, onde que a gente se conheceu até, parece que os designers resolvem todos os problemas da empresa em algum momento, sabe? E isso, eu percebi lá que em muitos dos momentos é uma falácia, né? Então, muito se conversava internamente de, às vezes, nessa plataforma de ingresso, de, cara, a gente precisa ter uma interface melhor, ou um fluxo que seja mais liso para o cliente. E, na verdade, o que resolvia o negócio ali era ter um show grande por trás, sabe? Se tivesse um show grande, com uma interface horrível, a pessoa precisasse clicar 200 vezes para ela vir ver a Beyoncé a pé, de Manaus até onde que fosse o show, essa pessoa iria comprar o ingresso, sabe? Então, esses aprendizados, assim, né, que as outras áreas podem ser até mais importantes em muitos momentos do que nós como designers, ela foi muito forte, assim, dessas jornadas para mim, sabe? De trabalhar numa grande que andava num ritmo muito acelerado. Melhor que tenha um designer por trás pensando, né? Mas, não, com certeza. Fato, refinar e uma série de coisas são importantes, mas não, muitas das vezes não é isso que define o business, né? E esses contatos também são essenciais, não é, Diego? De acordo com a jornada que vocês tiveram, esses contatos, para vocês, foi essencial, né? Para poder os livros terem vida, né? Então, esse lado também, né? De ir atrás, desses acordos, dessas... Enfim, é algo complexo, né, de ser feito. Sim, eu acho que muita parte da construção de um produto é construída no bastidor, né? São nas conversas. Então, vou te dar um exemplo superficial, assim, lançamos uma assinatura no meio do ano passado, né, o Clube da Dentro. E quando a gente foi lançar o Clube da Dentro, a gente queria aprender com os melhores que fazem assinatura aí, qual o tipo de... Como que eles atendem esses clientes? O que muda, né, do modo geral para você ser uma loja, de você ser uma assinatura? É muito diferente, né? Por mais que a gente está entregando um livro ali na ponta, cara, é outra empresa, é outra coisa, é outro negócio que está ali por trás. Então, a gente, via bastidor, conversou com
o principal clube de leitura para adultos hoje no Brasil, o principal clube de vinho, o segundo principal clube de vinho, conversamos com o pessoal do Conta Azul, então, serviços de recorrência que deram vários insights para a gente não começar da página em branco. Eu acho que quem começa da página em branco nesse momento que a gente está de mundo é uma burrice, porque a informação está aí e tem muita gente a fim de compartilhar essa informação. Então, a gente sempre começa ali com alguma coisa já escrita ou de alguns conceitos já testados por alguém, né? Então, esses contatos são muito importantes aí. Além desses pontos, Diego, que a gente foi falando aqui sobre a ideia embasada por experiência, né? Depois você ter a possibilidade de rodar um MVP, né? Vocês tiveram uma oportunidade fantástica, né, de rodar um MVP e também... De trabalhar, né? Porque precisa sentar e fazer as coisas acontecerem também, além de ter ideia, claro. E acho que vocês fizeram muito isso em pouco tempo, porque entre o primeiro contato com o Maurício de Souza, que é outra característica importante, né? Ir atrás de parceiros. Vocês tiveram 2 meses para construir, enfim, modelar minimamente o produto, testá-lo, assim, com milhares de pessoas em tempo real. Qual seria um outro ponto, assim, fundamental dessa jornada aí que você considera para o sucesso do produto? Cara, time, sem condição, sem pensar assim, é time. Foi direto, assim, você acabou a pergunta, já foi. Eu acho que... Perfeito. Você, como designer, você tem seu repertório, mas você sabe seus pontos fracos. E você sabe onde Sim. você precisa de gente melhor que você para fazer aquilo melhorar, né? Então, hoje o nosso time, em todas as áreas, com certeza tem gente melhor do que eu atuando. E fazendo o negócio evoluir, né? Então, cara, time é fundamental. Sendo ele com 2 ou 3 pessoas, logo de início, cara, traz gente melhor que você e que pode fazer o que você não vai ser capaz ali de desenvolver. Incluindo gente de negócios, né? Que você é forte nessa parte, né? Seus sócios atuam muito nessa parte de articular, enfim, acordos. Sim. E se alguém quiser fazer alguma pergunta sobre isso, mas eu acho que a gente falou de coisas muito importantes, Diego, assim... esclareceu, talvez, aquele vídeo que eu fiz, das pessoas, eu tive uma ideia, e agora? O que é que eu faço? Gente, é trabalhar, buscar desenvolver um produto que possa ser testado, o conceito, né, daquele negócio possa ser testado. Depois de se testar o conceito do negócio, é desenvolver a forma com que aquilo vai acontecer de fato, né, de uma forma consistente. Enfim, é uma longa jornada, gente. Não, a ideia é ótima, mas ela é uma pequena parte dessa jornada toda, né, Diego? Acho que para fazer um fechamento desse raciocínio aí também, você tem que estar consciente que para a empresa continuar, a sua ideia tem que morrer logo para uma ideia melhor que seja sua também. Porque senão vai vir outra empresa com os mesmos conceitos que você tem e que vai fazer alguma coisinha a mais, né? Quantas vezes a gente não vê nisso de troquei esse por esse por causa que esse tem essa featurezinha a mais aqui ou porque tem... um detalhezinho que faz a diferença para o cliente. Então, sempre está entendendo aí o que as crianças estão gostando ou não e sempre matando sua ideia inicial, são fundamentais aí para continuar. Peraí, Diego, eu perdi seu som de novo. Está acontecendo isso... Acho que voltou. Alô, está me ouvindo? Opa, beleza. Estou ouvindo. Aí, deixa eu mudar o fone. É o meu fone Bluetooth que está perdendo contato. Eu vou mudar aqui, gente, em tempo real... Esses fones, eles estão fazendo isso, eles estão perdendo contato e eu perco o som aí com você. Vamos lá, consertando em tempo real. Vamos ver se agora eu ouço você, Diego. Só um minuto, tá? Vamos ver aqui. Oi, tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Eu ainda não. Ah, agora sim. Agora eu tô ouvindo você. Beleza. Gente, desculpa, foi uma configuração aqui que deu errado. Tá tranquilo. Essa parte da tecnologia. É, exatamente. Esses fones de Bluetooth são ótimos, mas eles se conectam e a gente fica sem ouvir vocês. Gente, muito obrigado a todos vocês que acompanharam. Eu acho que deu para a gente ter uma ideia geral sobre a complexidade de fazer um produto
E se a gente fosse conversar mais tempo aqui, Diego, a gente ia falar sobre design de serviços, que eu acho que vocês são atentos aos pontos de contato e avaliando isso continuamente. De repente é assunto aí para um próximo episódio, viu? Porque tem muito assunto para falar. Com certeza, com certeza. Cara, muito obrigado, viu, pela sua presença aqui no XLab. E é isso, pessoal. Muito obrigado também a vocês que acompanharam aí ao vivo. Valeu, Diego. Muito obrigado, André. Viu? Valeu todo mundo aí. Abraço. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau. Um abração, galera. Muito obrigado a vocês que acompanharam aí mais esse episódio do XLab. E a gente se vê amanhã. Eu ainda vou divulgar a programação, mas com certeza a gente vai se ver amanhã com algum episódio legal aqui no XLab, ao vivo, tá? Amanhã é dia de rodar, inclusive, o Late UX Show. Não percam, acompanhem. Valeu, galera. Obrigado. Valeu, Diego. Obrigadão. Tchau. Valeu, André. Tchau, tchau. E aí, Diego? Pô, Opa! Tive que encerrar, tava tendo problema no áudio aqui.